foi certo, hein? Desativa o haki, desativa o haki. Desativa o haki, top, desativa o haki. Ah, então ele conseguiu, tropinha. Então ele conseguiu. Não deu tempo dele fazer isso aqui. Olha o rabo, tropa. Ah, tropinha, ele virou com o rabo agora, velho. Olha isso. Não precisa matar não, cara. Vai afastando. Não precisa matar não, pô. Vai afastando que tá enchendo. Dá pra não morrer aí, velho. Ah, não tô vendo nada. Não rolou nada. Y. Caraca, tropinha. Caraca, as tropinhas. Caraca, não, não, não. Ficou muito show, velho.